Salve, salve galera, beleza? Raiz Gamer com mais um vídeo para vocês. Então a gente está aqui hoje nesse vídeo aqui para apresentar o conjunto aí, né, que o JVB Gameplays acabou de liberar aí pra galera. Ele bateu 2K aí, também fez um modzinho aí pra galera aí, liberou. Então eu vou mostrar as personalizações do mod aqui, galera. É o MB original do jogo, cabines são as três originais, mas se você quiser o adesivo de Deus aqui, deixa do meio. Os chassis estão todos funcionando, beleza? Vou deixar no toco. Motores originais, transmissões originais. Interior, o interior dele é original, tá? Tá com esse interior aqui que eu tô usando um mod de interiores aí que eu gravei há uns dias atrás. Eu vou estar deixando o link na descrição. E esse pack de volante também vai estar na descrição, beleza? Pinturas, as pinturas originais do jogo. E ele tá mandando algumas skins também, tá? Tem skin preta, rosa e tem umas outras aí que eu não tô me lembrando agora, mas parece que são 4 ou 5 skins. Ative uma por vez para não crashar seu jogo aí, para não dar nenhum tipo de bug, beleza? Os acessórios são todos fixos, galera. Então é os acessórios originais do jogo mesmo, ok? O pack de rodas que eu tô usando é o do PIS, que vai estar na descrição também, beleza? Além do caminhão, vamos sair aqui. Além do caminhão tem essa granel aqui bem louca, hein, galera? Granel carregada de telhas, foguinho acende na letra O e a luz do lameiro, tá? Então aí, ó, modzinho top. Perfeito aí pra quem tem PC mais fraco aí, que ele tá bem leve, tá? Então é isso aí, galera. Mod chave aí, ok? Eu como curto um MB, gostei demais do caminhãozinho aí. Então é isso aí, galera. Mais um mod aí sendo apresentado aí pelo canal Raiz Game. Espero que vocês tenham curtido. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixa o like, ativa as notificações. E JV, tamo junto, maninho. Vamos que vamos aí. Muita sorte aí pro seu canal. E é isso aí, galera. Isso aí, maninho. É nóis. Então tamo junto aí, galera. Só vamos. Raiz Gamer. Valeu. Fui.